Temos informações agora do setor policial novamente. Eu vou lá para fora com Augusto César, que está acompanhando esse movimento de chegada de veículos aqui pela BR-277 e a gente percebe que ainda está bastante grande. Essa pista que está aqui no cenário do Augusto é a que dá acesso ao nosso litoral, mas agora o assunto, Augusto, é outro, né? É uma remoção de presos que estavam aqui no nosso litoral e que foram para a região metropolitana de Curitiba, né? Conta para a gente então os detalhes. Boa noite novamente aí para você. Novamente, boa noite, Rafa. Boa noite a todos que nos acompanham. Essa transferência aconteceu hoje durante o dia. Várias equipes policiais estiveram juntas, né, durante esta ação que transferiu esses presos de Guaratuba e também de Paranaguá para o complexo penitenciário de Piraquara, na região metropolitana de Curitiba. Foram 30 presos, como eu falei, 20 da cidade de Guaratuba e 10 aqui do DEPEN de Paranaguá, transferidos então para o complexo penitenciário. Toda essa ação contou aí com várias forças de segurança, Rafa, além de equipes da Polícia Civil, que fizeram ali toda a segurança, né, salvaguardando a vida desses presos, né, durante essa transferência, também equipes da Sirocam, da equipe de motos, né, da Polícia Militar, e tanto a segurança foi por terra quanto pelo ar com as equipes do GOA, o Grupamento de Operações Aéreas. Então um trabalho aí bastante complexo, né, de remoção de presos para o complexo penitenciário lá de Piraquara. Toda essa ação, ela foi monitorada de perto pela Secretaria de Estado de Segurança Pública e monitorada também pelas equipes aí de segurança, né, do DEPEN, o Departamento Penitenciário do Estado do Paraná. Então essa transferência de presos que aconteceu hoje ao longo do dia, 10 ali aqui da cidade de Paranaguá e 20 lá de Guaratuba, totalizando então uma transferência de 30 detentos para a região metropolitana de Curitiba. Rafa. Muito bem, são as forças de segurança trabalhando então em prol da segurança cada vez maior dos moradores e turistas aqui da região. E os infratores, né, gente, acabam superlotando as cadeias públicas aqui da região. Aí chega uma hora que de fato precisam ser levados para outros presídios como esse de Piraquara, né, transferidos. Obrigado, Augusto, então, pelas informações. Qualquer novidade, você segue aí nos informando com relação ao movimento das estradas também. Bom trabalho por aí.